Satanás finalmente foi derrotado e preso em um abismo para que não mais engane as nações até o fim do milênio. Também um grande trono branco. E a glória que se assentava sobre ele era incomensurável. Diante do trono estavam todos os que morreram sem a salvação. Grandes e pequenos, ricos e pobres, todos de pé diante de Deus. O livro da vida foi aberto e todos foram julgados com justiça de acordo com suas obras. Os tímidos, incrédulos, abomináveis, homicidas, os que se prostituem, feiticeiros, idólatras e todos os mentirosos, e aqueles cujos nomes não foram encontrados no livro da vida, foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte.